Se você já adivinhou, mas estes objetos não estão nessa ordem por acaso. O que será que eles estão representando? Será que eles querem dizer alguma coisa? Aqui está dito o seguinte, que depois de economizar algum dinheiro, eu tive uma grande ideia, comecei a estudar direito, me formei em advocacia e me tornei um homem sábio. Entenderam? Olhem só, o cofrinho representa o dinheiro. A lâmpada, uma grande ideia. O livro, o estudo. Essa estátua é o símbolo da justiça. E a coruja, o da sabedoria. Não é demais? Olá, professor. Tudo bem, professora? Não sei se você já descobriu, mas no programa de hoje, dentre outros assuntos, nós vamos falar sobre signos, sobre representações. Principalmente aquelas que usamos nos mapas. Um tema instigante que você acompanha a partir de agora. Vamos lá? O que será que esses alunos fazem tão compenetrados? Será que eles estão fazendo um mapa? Bem, para responder a essas perguntas e entender exatamente o que está acontecendo, acho melhor voltar um pouquinho no tempo e começar pelo começo. A primeira coisa que o professor Walter fez quando se decidiu por esta atividade foi fazer uma investigação e um estudo prévio da localidade a ser mapeada. Para isso, ele observou atentamente o espaço à sua volta. Apesar de morar há anos ali, o professor se surpreendeu com as coisas que foi descobrindo. Descobrindo e anotando, registrando os dados que serviriam de base para o mapa que seus alunos iriam fazer. Quando falamos em mapa, é quase certo que a primeira imagem que nos vem à cabeça é essa aqui. A do mapa do Brasil, que quase todo mundo conhece. Mas e o mapa da sua localidade? Você já viu se a sua localidade tem um mapa? O professor Walter nunca tinha visto. Os seus alunos também não. E foi daí que ele resolveu desenvolver essa atividade que vai possibilitar os seus alunos a fazerem justamente isso, um mapa do local onde vivem. Alguém sabe me dizer o que é isso aqui? Mapa de onde? Brasil. Certo, o mapa do nosso país. Para que serve o mapa? Para estados, alguém sabe como é feito o mapa? Que tipo de informações podemos encontrar no mapa? Não sei se você reparou, mas nem tudo que os alunos disseram sobre os mapas estava correto. Mas mesmo assim, o professor não corrigiu. Será que ele estava ensinando errado? É claro que não. É que nesse primeiro momento, o mais importante é despertar a atenção das crianças para o assunto. Estimular os alunos a observarem o lugar e a compreenderem a importância da representação do espaço. E é justamente isso que o professor está fazendo. Tem várias coisas representadas aqui nesse mapa. Por exemplo, o nosso país é um mapa completo. Nessa parte aqui temos o Oceano Atlântico, aqui o estado do Pará, a floresta amazônica vai aparecer aqui, nessa região, o rio Amazonas, a ilha de Marajó, essa parte aqui, ó, a ilha de Marajó, já no estado do Pará. Alguém de vocês poderia me dizer onde está localizada a nossa capital?
Observe como o professor envolve seus alunos. Como, pouco a pouco, ele vai aproximando as crianças do mapa. Para eles, a aula parece até um jogo, uma brincadeira de encontrar coisas. Só que, no fundo, eles estão descobrindo a informação mais importante nesse momento, que um mapa é a representação do espaço. Muito bem, já que vocês estão ficando sabidos em mapas, será que é só de países que se pode fazer mapa? Não! Podemos fazer mapa de qualquer coisa, de uma fazenda, de um rio. Que tal fazermos um mapa da nossa localidade? Vamos fazer um mapa das redondezas aqui da escola, certo? É. Agora que os grupos já estão divididos, para mapear a localidade, o professor dividiu a sala em quatro grupos. Observe pelo desenho que ele fez que cada grupo vai partir de um dos lados da escola. O professor também determinou o limite do mapeamento. Para isso, escolheu quatro pontos de referência bem conhecidos dos alunos. O grupo 1 vai da escola até o trapiche. O 2 até a caixa d'água. O grupo 3 até a igreja Assembleia de Deus. E o 4 da escola até as ruínas do presídio. Nesse mapeamento, os alunos devem observar e anotar tanto as coisas naturais, como rios, montanhas e matas, como também devem identificar na paisagem local as mudanças provocadas pelas ações do homem, como suas pontes, estradas e casas. Vamos ver como é que vai ser? Atividade é muito interessante, porque além de colocar os alunos em contato com o mundo dos mapas, também desenvolve nas crianças a sua capacidade de observação, fazendo com que elas investiguem o ambiente em que vivem. Mas tem um detalhe, essa atividade não precisa ser feita necessariamente no entorno da escola. Seus alunos podem, por exemplo, mapear um parque, o centro da cidade, um sítio na zona rural, enfim, há várias possibilidades de mapeamento. Você pode levar os seus alunos para um ponto bem elevado, como o alto de um morro ou a torre de uma igreja, e pedir para eles mapearem a partir do que conseguem ver. De volta à sala de aula, depois de observarem e anotarem as coisas que existem em volta da escola, os alunos vão registrar essas informações num grande mapa. Mas antes, o professor discute com eles as informações que foram levantadas. Vamos ver que qual foi a anotação que cada grupo fez. Qual foi a anotação que vocês fizeram? A escola Bosque, uma mangueira, um taperebazeiro, a igreja de São Francisco, a rua Jada Passarinho e o posto de saúde. Tem uma ponte ainda. Depois de ouvir o relato do trabalho de campo, o professor e seus alunos acabaram concluindo que há no seu ambiente coisas naturais, como árvores e rios, e coisas construídas, como casas, pontes, estradas, fábricas. E uma barraquinha. Um desses comércios tem um nome, né? É Arco-Íris. E o outro, comércio que encontramos mais à frente, desse lado da rua. Depois de ouvir atentamente as sugestões da sala, professor e alunos decidem representar as coisas construídas na cor vermelha e as coisas naturais em verde. É claro que antes dos alunos começarem a fazer o mapa, o professor trabalhou com a sala vários aspectos técnicos que envolvem a confecção de um mapa. Ele falou que aquele mapa é a representação da realidade, mas não é a realidade. No mapa, a realidade está reduzida. Ela está representada por desenhos simplificados das coisas. Ao fazer isso, o professor explicou para os seus alunos o conceito de escala. Entender esse conceito não é difícil. Esse apagador, por exemplo. Se eu fizer um desenho dele em tamanho natural, olha aqui. Então eu posso dizer que esse desenho está na escala de 1 para 1. Ou seja, a representação tem as mesmas medidas do objeto.
Vamos ver como é que ficou esse mapa? Antes de começar a montagem do mapa, o professor arrumou a sala afastando as carteiras. É no chão mesmo. Para fazer o mapa, os alunos emendam várias folhas de papel craft de metro. Mas você também pode usar papel de embrulhar carne, cartolina, caixas de papelão. Em último caso, você pode até abrir mão do papel e delimitar o mapa com um giz, riscando-o direto no chão da sala. A primeira coisa que os alunos fazem é estabelecer os limites do mapa, desenhando suas ruas e avenidas. Na sequência, sempre orientadas pelo professor, as crianças desenham livremente as coisas naturais e as coisas construídas pelo homem que elas observaram. Como você deve se lembrar, eles decidiram usar o verde para as coisas naturais e o vermelho para as construídas. Então me diga uma coisa. Todos os desenhos colocados no mapa, esse mapa não vai ficar muito cheio de desenho. Que tal se a gente fizesse um desenho mais simples? Essa igreja, Anderson. Essa igreja aqui, por exemplo. Se nós fôssemos colocar todos os desenhos nesse mapa, ia ficar um mapa muito carregado de desenho. O que define que isso aqui é uma igreja? A cruz. A cruz. Outra coisa que define uma igreja? Santo. O santo. Além do santo, que outra coisa define a igreja? A torre. A torre. O que mais? Pelo sino. Agora, de tudo que vocês me disseram, qual desses símbolos aqui você acha que representa melhor a igreja? Isso mesmo. Tanto que nos mapas, é uma torre que representa a igreja. Legendas. É isso que o professor está trabalhando com seus alunos. Raciocinando junto com eles, ele vai levando-os a descobrir a lógica que está por trás das legendas. Se as pessoas vão a um hotel para dormir, nada mais lógico que seu símbolo seja uma cama. Da mesma maneira que um prato com um garfo e faca represente um restaurante. Quando o professor trabalha as legendas dos mapas com seus alunos, não são apenas os conteúdos de geografia que estão sendo trabalhados. Essa questão que tem a ver com signos e símbolos, como pensamento e linguagem, também está presente em psicologia e códigos e linguagens. Mas e o nosso mapa? Será que já está pronto? Depois de desenharem e recortarem todas as legendas, as crianças partem para a etapa final do mapa. Agora é só descobrir onde está cada coisa e ir rolando no mapa. Veja que as legendas que as crianças fizeram traduzem os símbolos. Isso é que é mapear sua localidade. Essa atividade, além de colocar os alunos em contato com o mundo dos mapas, também é importante porque faz com que as crianças observem e descubram as ações do homem e da natureza no espaço geográfico, no ambiente onde vivem. Afinal, conhecer a própria localidade é o primeiro passo que devemos dar se quisermos transformá-la num lugar melhor, não é mesmo? É, mas não pense você que essa atividade se limita ao universo da geografia. Dinâmica, ela também pode ser explorada para se trabalhar os conteúdos de linguagens e códigos. Vamos ver por outro ângulo? O mapa está ótimo, mas agora eu gostaria de entender melhor este mapa aqui. Quem poderia me explicar? Vai, Rodolfo. Aqui é o hospital, posto de saúde. E aqui é uma entrada, e aqui tem uma mangueira, que significa Tapera Baseiro. Mais adiante aqui tem uma mangueira e uma entrada. Aqui é a mangueira, que é o Tapera Baseiro. Aqui é a mangueira, que é a igreja de São Francisco. Aqui é a casa do professor Canta. Aqui é o posto de saúde. Mas no fundo, o que foi que vocês fizeram aqui? Mas será que é só através de mapas que podemos representar a nossa localidade? É claro que não, não é mesmo? E isso o professor fez seus alunos perceberem. Afinal, nós sabemos que existem várias maneiras de se representar o espaço à nossa volta. E o mapa é apenas uma dessas maneiras. É possível fazer isso através de uma música, de uma foto, de uma poesia ou mesmo de um artigo de jornal. Vocês acham que a gente pode representar a nossa localidade através de desenhos? Podemos! Podemos! Vamos fazer isso? Vamos! Vamos dividir a turma em quatro grupos iguais e
pegar as carteiras e formar os grupos, certo? Para realizar a atividade, o professor dividiu a sala em 4 grupos novamente e pediu para que cada um deles fizesse uma sequência de desenhos, uma história muda que retratasse as observações que eles fizeram da sua localidade. Os alunos tiveram liberdade total para criar. O professor, no entanto, impôs uma única restrição. Os alunos não poderiam usar nenhum tipo de palavra. O que vale aqui é a linguagem não verbal. Como vocês podem perceber, cada grupo fez um tipo de desenho. Então, agora eu vou perguntar para vocês. Que vocês acham que representa cada desenho que o grupo 1 fez? O que representa esse desenho para vocês? Com essa atividade, o professor está querendo mostrar para seus alunos que um mesmo desenho pode ter vários significados e que a interpretação de quem lê nem sempre coincide com a intenção de quem fez o desenho. É vocês que falaram isso. Agora eu quero saber do grupo 1 se foi isso que eles acharam dos desenhos. É isso? Não! Como está dando para perceber, nem tudo que as crianças acharam desses desenhos tem a ver com o que o grupo queria expressar. Ponto para o professor, que conseguiu mostrar para seus alunos as várias versões que podem surgir de um mesmo fato. E agora, para que não fique nenhuma dúvida sobre essa atividade, vamos acompanhar o passo a passo. Antes de aplicar a atividade, o professor fez uma rápida pesquisa sobre o espaço onde vive. Na segunda etapa, o professor mostrou mapas para seus alunos e começou a explicar como eles devem ser interpretados. Em seguida, o professor dividiu a sala em 4 grupos e determinou, junto com eles, a área em que cada grupo deveria mapear. Os grupos então saíram às ruas para observarem e anotarem as coisas naturais e as coisas que foram construídas pelos homens no espaço onde vivem. Por fim, os alunos prepararam a base do mapa, unindo várias folhas de papel. Desenharam o que foi observado, transformaram esses desenhos e seus significados em legendas e finalizaram o mapa. Para muita gente, futebol é isso aí, pura adrenalina. Mas para um professor, o esporte vai muito além da emoção. Pode, inclusive, se transformar em um eficiente aliado pedagógico, até para ideias iniciais sobre números negativos. Epa! Como isso é possível? Usar o futebol para ensinar matemática? Pois é justamente isso que a gente vai ver na atividade que começa a seguir. Vamos lá? Professor Walter teve a ideia de usar o futebol para trabalhar com números negativos. Ele teve a preocupação em não mexer com as regras do jogo já conhecidas pelas crianças. O que ele fez foi criar novas formas de pontuação. Nesse novo futebol, a vitória não vem apenas com gols, mas também com pontos, que os times ganham e perdem conforme o jogo avança. Antes de começar a atividade, o professor organizou um jogo de futebol entre seus alunos. Eles, claro, ficaram super animados. Bom, agora que o jogo acabou, eu queria falar uma coisa para vocês sobre as regras do futebol. Qual o objetivo de uma partida de futebol? Fazer gol. Qual o outro objetivo de uma partida de futebol? Não tomar gol. Muito bem, o Rodolfo ficou certo. Numa partida de futebol, o objetivo é não tomar gols e fazer... Além de repassar com seus alunos os princípios básicos de futebol, o professor também aborda o esporte como um jogo de valores.
um jogo em que se ganha e que também se perde. É uma falta dentro da área, o que é que acontece? É o pênalti dentro da área. Que tal se a gente inventasse uma nova regra para esse jogo de futebol? O que vocês acham da ideia? Então vamos lá. O professor combinou com os alunos uma forma de representar os pontos ganhos e os pontos perdidos. Esta é uma proposta interessante para introduzir a ideia de números negativos que serão estudados em séries mais avançadas. Depois de estabelecer as regras do novo futebol, o professor pediu aos alunos sugestões de como representar os pontos perdidos e os pontos ganhos. Após algumas discussões, os alunos acharam melhor colocar o sinal de menos nos pontos que fossem perdidos e o sinal de mais nos pontos que fossem ganhos. Observe como ficou a tabela. Você viu como o professor foi hábil? A gente sabe que ele até criou algumas regras, mas em vez de impor essas regras para a sala, ele preferiu envolver seus alunos para juntos determinarem a nova pontuação. Com isso, além de envolver seus alunos, o professor já começa a colocá-los em contato com o mundo dos números negativos. Além do cartaz com as regras do jogo, o professor também fez um placar, que é para os alunos irem marcando as pontuações dos dois times. O jogo foi envolvente. O professor deixou que as próprias crianças fizessem as vezes de juiz e de marcador de placar. Sua intenção era clara, deixar nas mãos dos alunos toda a responsabilidade pelo andamento do jogo e pela marcação dos pontos. Nós gostaríamos de saber quem foi o ganhador deste jogo com este placar. Isso, vocês mesmos vão descobrir. Mas antes eu queria explicar uma coisa para vocês. Nesse jogo, ninguém perde, todo mundo ganha. Afinal, nós viemos aqui para aprender. Mas isso nós vamos descobrir lá na sala de aula quem venceu o jogo, certo? Sabe que depois desse jogo, até eu fiquei com vontade de estar no lugar do professor. Você viu o abraço que os alunos deram nele? Que carinho que eles têm por ele, hein? Essa é uma cena que vale a pena a gente ver de novo. Essa afetividade que o professor conquistou é mais uma prova de que ele está no caminho certo. Afinal, a emoção e o afeto estão diretamente ligados ao desempenho dos professores e de seus alunos. Uma relação afetuosa, além de gerar mais confiança, também torna o aprendizado mais dinâmico e eficiente. Como você está percebendo, o futebol pode se transformar em uma eficiente ferramenta pedagógica. É verdade, mas existem outras atividades para se trabalhar com números negativos que podem render muito em sala, como o cálculo das temperaturas ou o jogo do questionário. Acho que vale a pena você dar uma olhada nelas, que estão explicadas em detalhes no Guia de Estudos de Matemática da Unidade 2. E por falar em gol, que time afinal ganhou o jogo dos números negativos? Alguém saberia me responder como vamos fazer a soma desses pontos? A gente vê quantos pontos eles fizeram, né? E vê o resultado lá do chute a gol, né? Ou quantos eles fizeram, a gente vai somar isso aí. A gente vai ver o resultado da soma. Somar os dois resultados dos dois times. Todo mundo trabalhando, todo mundo pensando e ver qual foi a equipe vencedora. Você reparou que o professor, mais uma vez, não explicou em detalhes como as contas deveriam ser feitas. E isso não é uma falha pedagógica, não. É uma decisão consciente e acertada do professor, que dessa maneira está trabalhando para desenvolver a capacidade de raciocínio de seus alunos. Quem ganhou a final? Fácil, fácil de responder. O time do Fla perdeu 5 pontos e ganhou 5 pontos, ficando com 0 ao final do jogo. O time do Flu perdeu 2 pontos e ganhou 6 pontos. Ficou, então, com 4 pontos e foi o vencedor. E para não ficar nenhuma dúvida sobre a atividade, que tal a gente rever passo a passo todas as suas etapas?
Para começar, crie junto com seus alunos as regras do jogo que determine sua pontuação. Depois, envolva a sala e detalhe com os alunos as novas regras que foram criadas. Durante o jogo, deixe que os próprios alunos se organizem e marquem os pontos de cada equipe. Por fim, peça para seus alunos somarem os pontos positivos e negativos. Um dos aspectos que mais chamou a atenção nessa atividade que a gente acabou de ver foi o fato do professor Walter ter criado uma nova pontuação para o futebol, uma postura criativa que certamente poderia estar muito mais presente no dia a dia dos professores. E aí, professor, será que você tem alguma dúvida sobre a importância do seu papel na melhoria da qualidade de ensino? Creio que não, não é mesmo? Afinal, é a partir do seu compromisso e da sua participação que será possível construir esse tão sonhado Projeto Nacional de Educação. Participe, se engaje nessa luta, ajude a transformar em realidade os objetivos que hoje ainda estão no papel. Bem, por hoje é só, mas a gente ainda se vê. Valeu! Até a próxima!